Meu nome é Caio, Caio Arima Xavier, mais conhecido como Pocoyo. Estou na cena automotiva aí de Fusca e derivados há mais ou menos uns 3 anos. Sou de Registro, interior de São Paulo. A gente geralmente viaja bastante, vai para qualquer canto aí, se tiver um evento legal, se tiver a galera massa junto, a gente vai. Meu carro é um Fusca, ano 66. Tá bem modificado, já não tá mais com motorzinho 1200, tá com motor 1600 torque, um câmbio de Brasília. E o meu estilo é o hatchback, né? Que é a questão do carro lá, tá com uma aparência meio desleixada, mas mecânica e parte elétrica, estando em dia, suspensão tá e freio bem reguladinho, pra gente poder viajar sem dor de cabeça. Já tem uns 3 anos mais ou menos que eu venho aqui no DNF. Vale qualquer momento assim, que é bem legal a viagem, o evento. Pessoal super legal, gente do Brasil inteiro assim. E o pessoal é bem receptivo assim. Meu nome é Bruno Victor Costa de Lima e essa paixão de Fusca vem desde criança. Meu pai teve Fusca, tem Fusca ainda, mas sempre viemos nos encontros. Agora ele não pode vir por causa do serviço dele. Mas Fusca sempre tive no coração, tipo, amar assim o Fusca é tudo pra mim. No tanto que eu tenho meu, desde os 14 anos de idade eu já gostava de Fusca, bem antes já, né? Daí, com 14 anos de idade, eu realizei o sonho de ter esse vermelhão aqui, o tomate. Prazer, meu nome é Diogo. Paixão por Fusca vem por muito tempo, entendeu? Meu avô, lá, muitos anos atrás, entendeu? Inclusive, esse Fusca aí era dele, entendeu? Já andei pirralhinho, assim, lá atrás, lá. Aí ele foi, aí, tipo, ele abandonou o Fusca lá, né? Porque ele comprou outro carro. E foi nessa aí que eu peguei ele, entendeu? Aí no tempo eu nem trabalhava ainda, aí fui juntando dinheiro, juntando outro. Aí chamei o cara, botei ele pra rodar, entendeu? Funcionar e fui só mexendo nele e tal. Já venho muito tempo nos eventos aí, esse daqui de Curitiba já é acho que a terceira vez já que eu tô vindo, é evento massa, top mesmo. E tamo aí com o Fuscão Táxi. Meu nome é Tati. Eu gosto de Fusca porque eu tenho muitos amigos que têm, né, Fusca. E depois do DNF do ano passado, a gente se aproximou. E depois disso, eu descobri um grande amor por Fusca. E meu marido tinha esse Fusquinha, que hoje é o Cerejinha, que hoje é meu. Eu ganhei ele. Depois disso, eu decidi investir nele pra poder andar com a galera. Porque antes eu era original e eles não aceitavam eu na galera. Então hoje eu faço parte da galera Boxer 13. Bom, meu nome é Francisco Antônio Albano, né? Na verdade, todo brasileiro, a Kombi faz parte da vida do brasileiro, né? Então eu sou mais um desses brasileiros apaixonado por Kombi. E eu tenho essa há 12 anos. Então, meu nome é Masaki, eu tenho 42 anos, trabalho com esse mundo air-cooled. Sempre gostei muito desses carros e tudo começou com uma brincadeira de mexer num carro próprio e um amigo foi falando para outro e a brincadeira acabou tomando uma grandeza maior do que a gente imaginou que ia acontecer. Meus avós, né, que são imigrantes japoneses, sempre trabalharam com Kombi, a gente sempre gostou bastante desse estilo de carro e desde então a gente não parou mais. E sempre a gente está customizando e mexendo a gente é bastante simpatizante dos Volkswagen alemães aí e tal. Eu tenho um Fusca 61 e esses carros, as Kombis e os carros todos é projetos nossos aí, né? Fala galera, beleza? Tudo certo? Meu nome é Vitor, tenho 21 anos. A gente desde criança tem essa paixão por carro antigo, e conforme a idade vai passando, a gente consegue cada vez aumentar os nossos brinquedos, né? Então, conforme a idade vai passando, os brinquedos vão aumentando, a gente vai aumentando o tamanho do carrinho, do Hot Wheels passa para um carrinho maior, até chegar o nosso sonho de ter o nosso próprio carro. Esse Fusca que eu tenho aqui é um 1972, eu tenho ele há 2 anos,
foi minha primeira conquista, do meu primeiro sonho, que eu sempre quis ter um Fusca. Isso é uma paixão indescritível para todo mundo que gosta de carro antigo e que tem essa paixão de estar no volante, estar na estrada, curtir. E agora estou realizando outro sonho, que é estar aqui no DNF. Ano passado eu tentei vir subindo a serra ali de Curitiba, Santa Catarina, Curitiba, eu fritei o motor, daí infelizmente não consegui completar a viagem, mas esse ano também. Então, meu nome é Matheus Daldon, faz 10 anos que eu ando de Fusca. Meu primeiro Fusca, como falei, foi há 10 anos. O motivo de eu ter o Fusca era porque eu não tinha dinheiro para manter um carro moderno. Daí, meu avô me deu um Fusca só porque era o carro que eu tinha para andar e tipo, eu ia conseguir bancar o carro na época. De 10 anos para cá já passaram acho que mais de 20 carros na minha garagem. Bem mais de 20, acho que passou dos 30, não parei de fazer a conta. Mas hoje eu já tenho. Hoje só tenho 5 Fuscas. A maioria deles são década de 50. E são alemães também. E esse carro, ele é um. Eu vim para esse evento recentemente, comprei ele faz pouco tempo. E ele ainda está todo original. Tem um projeto pra gente montar, que a hora que sobrar um pouco de tempo lá na garagem, a gente vai começar a trocar roda, troca de suspensão, mas em breve a gente termina ele. Meu nome é Rafael, sou de Concórdia, Santa Catarina, primeira vez que estão vindo no evento aqui de Curitiba. Queríamos conhecer o DNF há algum tempo já, mas só conseguimos vir esse ano, e somos do grupo lá de Air Volks, lá de Concórdia. Estamos há algum tempo, desde 2012, aí, rodando, aí, participando de vários eventos, divulgando um pouco a nossa paixão, que é carros antigos e principalmente Volkswagen AR. Viemos com o Gol BX, esse Gol do meu pai. É um placa preta, a gente tende um pouquinho para o lado original, né? Ele gosta muito, que ele participa lá de um grupo que é de carros antigos, originais. E além desse carro aqui, eu tenho um Fusca 67, mas não consegui trazer esse ano. Talvez no próximo ano a gente consiga vir com ele rodando aí. Então a gente veio para conhecer o evento e aproveitar um pouquinho para divulgar o nosso evento também, que a gente vai fazer agora um evento em abril. Vamos fazer o nosso encontro, sexto encontro que a gente vai fazer. Quem puder participar, quem puder prestigiar o nosso evento, pode vir que vai ser muito bem recebido lá. O lugar lá é muito bom, lugar para acampar, churrasqueira, evento, levar o pessoal da Combination para participar também. Então é isso aí, pessoal. Cara, meu nome é Jean Santos, sou do Armazém Santos, né? Acho que muita gente aí me conhece. E a minha paixão por carros antigos já vem desde moleque, né? Meu pai teve umas velharias ali que a gente gostava, mas ter carro antigo mesmo, acredito que uns 8, 10 anos atrás, aí por intermédio do meu grande amigo irmão Leandro, que me mostrou a Kombi, né? Porque é a paixão aí. Acho que desde de criança, né? O tempo que você viajava com a família de Kombi pra praia, enfim. E desde lá é andando de Kombi por aí. Eu sou de Registro e tal, e eu vou nos eventos aqui pro Paraná, né, pro Sul. O DNF é o mais top, entendeu? Que já é a terceira vez, acho, se não me engano, que eu presencio o evento aí, evento massa. E estamos aí lá pra Baixada também, entendeu? São Paulo, lá, participo alguns ali no Vale mesmo, a cidade mais próxima, entendeu? E tamo aí. Cara, Hot Look, querendo ou não, é um choque, né? Porque querendo ou não, todo mundo assim, é acostumado a ver um Fusca aí, originalzinho, com pintura bonita, polida. Aí vem um menino aí com Fusca baixo, todo enferrujado. É porque o Hatch a gente deixa nosso modo de ver, né? É mais pra gente curtir mesmo o carro e não pagar status para as outras pessoas. Assim. Ah, tomate veio da cor dele, tipo um vermelhão meio escuro, assim. Tem um monte de coisa, tipo baixo, suspensão, safari, bastante parada que deixa mais louco o Fusca.
Cara, esse Fusca aí, o ano dele é 1973, né? É, até então ele era um Fusca normal, tal, a cor amarela, né? E aí a turma, oh, coloca Fanta laranja e tal, mas eu falei, pô, mas o carro é amarelo, entendeu? Colocar Fanta laranja. Aí foi aí que eu tive a ideia de lançar o táxi nele, entendeu? Aí nessa aí eu peguei, já mudei os perfis do pneu, né? Na frente tá 16570 e na traseira 18570. E aí as características dele é originalzinho mesmo por dentro, só por fora que eu fiz a mexi na estética dele, suspensão. Na frente ali tá baixo, né? É, tá com somzinho esportivo por dentro, banco de couro original também. É, mexi mais na parte de suspensão mesmo e o enfeite dele foi esse táxi aí, né? Joguei a prancha nele em cima e tal e me joguei pra cá. Faz tempo, na verdade eu sempre participei, mas não tinha o carro, né? E até mesmo porque o meu marido trazia, que era dele, mas era, como eu disse, original. E hoje é a primeira vez que eu venho com o meu, né? Do jeitinho que eu gosto, tipo, eu tenho um amor pelo meu Fusca. Então, a gente trabalha com essa... Sempre trabalhei com carro, né? A vida inteira trabalhando com carro. E agora a gente começou a trabalhar só nessa linha Air-Cooled. Porque eu tinha um carro, um Fusquinha 61, e comecei a otimizar, a esconder os fios do motor e acabou virando uma profissão. Hoje a gente trabalha com uma oficina em São José dos Pinhais, aqui na região metropolitana de Curitiba, só com Air-Tuck, que é a parte de esconder os fios, né, e deixar o motor bem limpo, bem clean, as preparações de motor, parte de suspensão, funilaria, pintura interna. Então a gente faz um projeto bem completo, né? É assim que a gente trabalha, restauração completa e com prazo bem curto, né? Bem diferente do que você vê habitualmente aí, as pessoas restaurando um carro em um ano, dois, três anos. Eu conheci clientes que restauraram um carro em 16 anos restaurando um carro. A gente trabalha com prazo de 40, 60 dias para fazer uma restauração total, né? O que eu posso falar dele sobre as modificações? São assim, eu tentei manter detalhes originais como banco, interno, volante, nada muito assim que encha o carro de estética. A única coisa que foi feito nele é suspensão encurtada na frente, quadro encurtado, 9 centímetros cada lado, rodas Speedmaster da Hall 15, pneu 6555 na dianteira, pneu 205/60 na traseira, facão regulável, manga de eixo, motor 1600, torque e... É isso aí, é um carro que eu uso no meu dia a dia, vou pra faculdade, vou trabalhar e venho pra Curitiba, sou lá de Blumenau e uso pra viajar, pra curtir, uso pra tudo, meu xodó. Pra gente é importante ter uma estrutura boa, né, um carro que seja bem estruturado, não adianta você pegar um carro muito ruim que no final você não consegue trazer o que a gente procura no final, né, a qualidade final. Mas esse estilo que a gente chegou hoje em dia de Air-Tuck no motor, você não vê nem fora, né? É muito difícil você ver. É um projeto que a gente desenvolveu, sou engenheiro formado e fui otimizando e criando peças para o carro. Então hoje o carro trabalha de uma forma bem funcional, não é só bonito, é funcional e bonito. Então é bem bacana o nosso trabalho aí nesse segmento aí hoje em dia. Então, já participo de evento de carro, não só de Air-Cooled, mas geral, já fazem mais de 10 anos aí, né? Antes de ter os carros, né? Ia em feira, em evento sul brasileiro, enfim, vários eventos. Eu tenho, na realidade, essa Variant 76 aqui, que uso ela também bastante no dia a dia. Tem uma Kombi 75 que está aqui, ó, na minha, representada num desenho, uma Kombi 75. Essa viajo bastante com ela. E tem uma TL 71, frente alta, vermelho cereja. Ele é um carro alemão, fabricado para o mercado americano. Ele veio para o Brasil mais ou menos por volta de 2010, mas ele é um carro ainda ele está totalmente original, mas esse carro ele tem ainda tem a manual do proprietário, chave reserva, mas e o diferencial dele, além de ele é um 1303, que é uma edição que não veio para o Brasil, é o modelo, ele acaba sendo o modelo meio que de exportação, modelo alemão, a gente nunca recebeu no Brasil. Então a suspensão da frente é completamente diferente, o carro é completamente outro carro, não tem nada a ver com o nosso Fusca. Ele é injetado,
por mais que ele seja um carro 77, 78, ele já vinha com injeção original de fábrica, é um 1600, mas completamente diferente. E diferente do que todo mundo acha, ele é bem fraquinho, ele não é um carro forte. O nosso Fusca 1600 é bem melhor. Então, meu Fusquinha, ele é um 69, ele tem a suspensão trabalhada, roda 17 e Safari. Pra mim, ele é um Fusca diferente, até mesmo porque a minha roda é edição limitada e eu tô colocando ele tudo de qualidade, porque realmente a intenção é ficar com ele, né, e ser conhecida pelo Fusquinha, porque muitas mulheres gostam, mas não tem Fusca. E eu decidi trabalhar no meu Fusca para ser um Fusca top e poder saber que esse Fusca é de uma mulher e ela tem um bom gosto. Então, na verdade, essa não é uma Kombi, ela é uma Carmanguia. Esse é o único motorhome produzido em série no Brasil. Então foram produzidas 500 unidades. Essa é a 421, elas são todas numeradas. Hoje nós temos 140 das 500 que foram produzidas, que a gente tem catalogadas, né? E as modificações, ela já saía nesse formato, então ela não tem modificação, ela é original assim, né? E ela tem dentro dela duas camas de casal, tem banheiro com chuveiro de água quente, micro-ondas, é uma casa. Tudo que você tem em casa, ela tem também numa escala um pouco menor. Nós somos Airvolks de Concórdia, somos desde 2012, a gente tem um grupo. Já foi um grupo maior, mas hoje a gente decidiu diminuir um pouquinho e privar um pouquinho por qualidade, não quantidade. Hoje estamos em torno de 10 pessoas integrantes. Nós viemos aqui, um outro pessoal está em Luzerna hoje também, divulgando e participando do evento. E é isso aí. Então, a gente não tem uma equipe assim, mas a gente tem um grupo, que é a Mob Milk. Cara, que é gente do Brasil inteiro, que a gente se vê, sei lá, 4 vezes por ano, mas cada vez que a gente se vê, parece que a gente se conhece há 20 anos. É uma sensação indescritível os amigos que os carros trazem pra gente. Inclusive, a gente conhece gente do Brasil inteiro e, cara, cada vez é uma experiência diferente, cada viagem é uma experiência diferente. E, cara, é indescritível. Isso aqui não é só um carro, isso aqui é uma máquina de fazer amigo. Não vendo. Outros friends de amigos, velhos amigos, né? Eu tô no Outros Friends há mais ou menos uns 4 anos, assim, mas eu entrei, já não tinha carro ainda, tava começando, tava conhecendo, procurando algum carro legal que se adequasse bem, assim. E eu achei o Fusca, e a paixão por Fusca começou pela minha família, assim. Meus avós casaram dentro de um Fusca, tipo, foram pra cerimônia de Fusca. Meu avô teve muitos Fuscas, assim, tanto por parte de pai e mãe. Sempre alguém da família teve Fusca e a história sempre ficou bem clara, assim, é divertido, né? Bem... Equipe, tem bastante equipe de Fusca, assim, não é tipo só uma equipe que eu participo. Bastante equipe. E eu participo há bastante tempo, já faz tempo mesmo. Tem a vez que a gente veio, ano passado, no caso, a gente veio pro DNF, e eu vim sem limpador de para-brisa, só que a gente tava em 4 pessoas no carro, e aí o pessoal falou, vai chover, e eu tava sem limpador de para-brisa, sem condições para comprar, eu fui lá e peguei o que tinha em casa, tinha um pau de selfie lá jogado, a gente pegou um pedaço de rodinho, amarrou um enforca-gato, e o meu colega veio lá de registro até aqui e voltou limpando o vidro com o limpador lá, tranquilo, cansou o braço, mas valeu a pena, foi muito divertido. A reação da pessoa, assim, passando o Fusca, a turma já começa a se bater na rua, já Fusquinha, não sei o quê. Daí já olha um Safari que chama pouca atenção já, também já. E tirando foto, tipo, acompanhando, assim. E falando, ó, Fusca, Fusca, lá abaixo. Tem uns que não gostam muito, mas a maioria gosta. Todo mundo olha, todo mundo, é impressionante. Não tem prazer maior do que andar e ver que as pessoas curtem também, né? E também elogiam, até mesmo porque, como eu disse, é diferente ver uma mulher num Fusca.
E eu tenho muito, muito prazer quando eu ando e vejo que todo mundo olha pra ele, e porque até mesmo porque é ele que tem que chamar atenção, né? Até mesmo porque eu tenho trabalhado pra isso. E eu sou muito, até mesmo grata, né, por tudo que eu tenho feito e por ele estar desse jeitinho. Ah, velho, é muito gratificante, entendeu? É um negócio assim, meu, que você dá o seu suor, entendeu? Você corre atrás, compra uma peça aqui, uma peça ali e vai nessa, monta um negócio e, tipo, é uma satisfação muito grande, entendeu? Você passa, tu mora lá o Fusca, lá o táxi, não sei o que lá. Táxi, táxi, dá uma carona, faz a corrida. É bem massa, entendeu? Essa parte aí é a parte mais top que tem, mano. Você vê, tipo assim, o seu esforço sendo reconhecido, entendeu? Mas assim, eu não tinha o hábito de participar muito, né? Eu sempre fui simpatizante, mas vinha uma vez ou outra, eu ficava pouco tempo. Desamizades que você vai fazendo, que é a melhor parte dessa tribo que é a Volkswagen, são as amizades que você faz, né? Uma amizade que se leva para a vida toda. E o meu amigo daí, que é um dos meus melhores amigos, que é o Alisson, comprou um carro desse. Eu já tinha feito o meu e ele gostou do serviço. Eu fiz o dele, eu fiz de um outro amigo. E a gente sempre, em todos os eventos, a gente está junto, né? Sempre é uma... E você acaba conhecendo as pessoas acabam conhecendo você. Na verdade, você trabalhar e poder ter o privilégio de trabalhar com isso e os teus amigos estarem nesse meio é um grande privilégio para nós. Então, essa aqui é uma Variant 76, ela está... bem original, na realidade, assim, ela foi restauradinha, mas a interna é feita no padrão original. A única coisa de customização nela é que ela está rebaixada, mas mantive roda original, tudo, ela está rebaixadinha. Na realidade, todos os meus carros seguem o padrão na linha original, né? Tanto a Kombi quanto a TL também. A única coisa que eu faço é dar uma rebaixada no carro ali, nada mais que isso, mas mantenho os detalhes originais de época. Gosto bastante desse conceito. Muita gente acha que o carro não é original, acha que o carro foi cortado, acha que eu que coloquei que eu fiz ele conversível. Esse é um dos primeiros detalhes, é esse. Depois a galera não entende muito, porque o carro parece que tomou anabolizado, né? Porque ele é muito maior, ele é mais inchado, né? O capô é diferente, tampa é diferente, a parte de injeção eletrônica. Então são vários os detalhes que o pessoal não entende, e sem contar o painel, né? Porque o painel é completamente diferente, é outro painel. Não é o painel igual do Fusca, que ele era aquela chapa recoberta. O dele não, é um painel de carro mesmo, ele é feito em ABS e feito mesmo. O nome da... A gente tem uma equipe lá, né, em São Paulo, né? O nome é Olds Friends, né? Olds Friends Registro. Tá crescendo bastante, entendeu? Tá tomando uma numeração proporcional bem grande, né, com o membro do grupo e tal. E a gente já vai pro terceiro encontro, né, que a gente vai fazer na cidade lá. O encontro tá ficando bem bacana mesmo. E a gente veio pra cá, veio em uma Kombi, a Kombi Safra da Dona Ana, veio o Fusca Hatch do Caio, entendeu? Veio o meu, aí veio o Juscelino também, com o Fusquinha dele. E esse grupo nosso aí tá crescendo bastante proporção, entendeu? Tá crescendo bastante mesmo aí. Então aí, esse ano ainda tem o evento nosso lá na nossa cidade. Então, nós temos dois grupos. Um aqui do estado do Paraná, que é o GPPS, Grupo Paranaense de Proprietários de Safari. E a gente tem os Safaristas do Brasil, que é www.safarista.com.br. Então lá estão todos os proprietários, né, e ex-proprietários desse modelo de motorhome, que é a Safari, né, produzida pela Karmann Ghia. Então esse grupo foi montado já há uns 15 anos por aí, e tem uns 300 componentes mais ou menos entre proprietários e ex-proprietários. Assim, a reação sempre é bem positiva, né? Eles especulam muito como é que a gente faz esse sistema de esconder toda essa parte elétrica do carro e se é funcional ou não. Então é bacana o resultado que tem. A gente não, ser bem sincero para você, o foco nunca foi esse. O foco é sempre a gente ter os carros bacanas e a gente gostar muito, né, dessa linha de Volkswagen. Fazer uma coisa bacana, e acabou, que nem eu falei pra você, pegando preço. As pessoas começaram a procurar e seguem a gente no Instagram, e a gente tá aí cada vez ficando mais conhecidinho, assim, sabe? Nossos trabalhos são bem reconhecidos, assim, e eu fico feliz por isso.
E o que a gente pode fazer para ajudar, a gente faz. A gente não tem um time, não tem um clube, a gente não tem nada, nós somos uns 5 amigos mais ou menos, apenas que gostamos de carro, é tudo por hobby. E o que dá pra gente se ajudar, a gente já se ajuda, o que dá pra fazer junto, a gente faz. Mas algumas vezes a gente depende de outras empresas, de outros parceiros pra poder montar o carro, comprar roda e por aí vai. Então, o Armazém Santos ele é bem forte no meio, muita gente conhece e tal. A gente não tem um clube específico, ele abraça o antigo mobilista geral, né? Galera do Hercules, a galera do V8, a galera do 6 cilindro. Então lá rola muito movimento. Então assim, tem muitos amigos, né? Pessoal de N grupo, né? Hoje andando aqui pelo DNF, que até quero parabenizar aí a galera, o João, o pessoal, toda a equipe do evento, porque tá um espetáculo. Pô, o primeiro dia do evento já superando expectativas, né? Então andando aqui você encontra muito amigo, desde o pessoal de stand, bazar, tudo, até a galera, grupos que estão ao redor aqui atrás está o pessoal do Mob Milk, o Bala, meu grande amigo, o Bala e o Balinha, né? E toda a piazada, então são todos brother. Então, a gente tem uma página, que nem eu falo pra você, eu tenho uma empresa que a gente trabalha de portão fechado, a gente não tem fachada, nem propaganda em relação a isso. Eu tenho uma página no Instagram que o meu melhor amigo que fez a página pra mim, porque ele sempre falava, pô, Massaki, tem que levar mais a sério isso daí, porque o pessoal gosta, e ele que montou essa página pra mim no Instagram, que é a Boxer 13 Garagem, né? E daí que eu falei pra você que ficou mais profissional o negócio mesmo, sabe? Mas a grande verdade é que ficou profissional porque a gente faz com grande amor mesmo. E sendo assim, o resto tudo foi um reflexo disso. Então, o Armazém Santos, pra quem não conhece, ele é um bar aqui de Curitiba que ele já tem o caráter de antigo, assim, ele traz o ar de um armazém da década de 60, todo decorado com peças antigas, bicicletas e tal. E lá, mesmo que não tenha encontro, se você olhar para fora, sempre vai ter um carrinho antigo na porta. Se não é meu, é do meu funcionário, do Leandro que está lá, é da galera que frequenta o bar. Então todo dia tem carro antigo. Mas normalmente aos finais de semana, sábado e domingo, a gente sempre rola um movimentinho. E para quem quiser seguir lá o Instagram Armazém Santos ou o Facebook Armazém Santos, vai ficar inteirado ali do que rola. Eu sempre posto lá. Vai ter encontro de Volks, vai ter encontro de Opala, vai ter encontro geral de carro antigo. Então, inclusive, domingo próximo, dia 27, vai rolar um encontrinho de carro antigo lá. Quem for afim é só chegar lá que vai ser bem recepcionado. Lá rola muita cerveja, carne, enfim. Galera agita bastante e acaba conhecendo muita gente lá, virando amigo de muita gente. Eu participo de evento desde que eu comprei o primeiro carro, que foi um Fusca 73. Faz 10 anos que eu vou em evento. No DNF é o segundo ano que eu venho, mas sempre participei, sempre gostei. Depois acabei pegando uma paixão depois que eu tive o primeiro. Tem a TL do Alisson, que é uma que está na nossa página do Instagram lá, que ela é bem conhecidinha aí, tal, que a gente fez essa parte de esconder os cabos do motor, fizemos a pintura interna toda, foi um carro que foi feito inteiro por nós, que então acaba se tornando a menininha dos nossos olhos, né? Essa Kombi também, a menina dos nossos olhos, foi feito um projeto inteiro, a gente desmontou ela inteira, era um carro especial já, porque era um carro placa preta, e desmontou esse carro e montou inteiro novamente em 40 dias, né? Mas isso, o carro faltava pintura, nós repintamos o carro, então foi uma restauração inteira em 40 dias. Essa Kombi Clipper também, que é de um amigo nosso, do Lawrence também, que é um carro especial, que era um carro que era do avô dele, são o primeiro dono desse carro. Ele sempre foi simpatizante dessa linha German Look, Cal Look, e nós desmontamos inteiro novamente, fizemos ele inteiro também, de cabo a rabo. Então acho que todo projeto que a gente faz para nós é especial, sabe? Ele acaba fazendo parte da... Engraçado que a gente faz os carros e a gente se anda mais juntos, é mais unido, vamos em mais eventos, assim. Então a amizade sempre vai ficando mais bacana. Fala pro pessoal o que vai ter nesse evento, que eles vão poder conferir lá. Ah, sim. Beleza, lá vamos conseguir conferir área de camp, vai ter área de campo pessoal que quiser acampar, mercado de pulgas, lojas, pessoal que quiser comprar peça, festa, estamos levando o pessoal do Combination, food truck, música ao vivo. E aí ó, galera, dia 4 e 5 de maio, evento da Cultura Hercules em Curitiba, pô, um evento bacana que está chegando aí, a segunda edição, várias bandas, gastronomia, gente bacana, então um evento muito top aí.
conto com a presença da galera aí. Só pra, quer saber mais, procura lá no Instagram, Curitiba Volksfest. Esse evento aí vale a pena. Beleza? É nóis aí. Valeu, galera. Jean Santos, do Armazém Santos. Temos nossa página no Facebook, o Instagram, 41R Volks Concórdia. Pode seguir lá que a gente sempre vai botando mais informações. Tá todo mundo convidado aí para participar, entendeu? O evento vai ser massa mesmo. A gente só tá fechando a data certinho, né? Por enquanto ainda, provavelmente vai ser no mesmo mês, né, do ano passado. Só que esse ano aqui a gente tá pretendendo fazer um negócio diferente, entendeu? Tá pretendendo colocar uns telão lá, fazer tipo bem na década de antigamente lá, entendeu? Jogar todos os carros assim espalhados, Fusca, Variant, TL, Zé do Caixão, todos eles espalhados lá, botar o telão lá, entendeu? E jogar o filmão lá, estilo Herb lá, entendeu? Que a turma ficava lá tudo dentro dos carros lá, assistindo o filme lá. É massa, estamos com uma par de ideia. A gente vai fazer o acampamento também, entendeu? Tudo em sigilo aí, mas logo, logo, em breve aí, ó. Old Stranger. Falou, valeu. Sideraço Supermercado do Aço. Maior estoque do Paraná. Aços especiais para máquinas, moldes, matrizes, autopeças, implementos agrícolas, equipamentos industriais e mecânicos. Atende em qualquer quantidade, cortados e sob medida. Visite nosso site ou ligue e confira. 3264-3068.